Muito bem com você, meu nome é Oscar Smith. E o filme a passar na temperatura máxima dentro do domingo é? Peter Pan. O filme tem Hugh Jackman, conhecido pelo Wolverine. Hugh Jackman. Peter Pan é um filme de 2015, que é dos Estados Unidos. Ele é distribuído pela Warner Bros. Ele é aventura e fantasia. E foi lançado no Brasil dia 8 de outubro de 2015. E teve um orçamento de 150 milhões e arrecadou 128 milhões. Foi baixo do esperado. Foi baixo. Arrecadou 128 milhões. Esse filme tem uma crítica no Rotten Tomatoes, um site de crítica, de 27% de aprovação. 27%. Sinopse de Peter Pan. O filme conta a história de como quando o Peter Pan, um órfão que ainda não tinha esse nome, virou um menino que não cresce e chegou à terra do Nunca. Nessa aventura ele encontrará uma diversão, perigo, descobrirá seu destino de se tornar um herói com o nome Peter Pan, junto ao Capitão Gancho e a Tigrinha. É a sinopse do filme Peter Pan, o filme passa no domingo, temperatura máxima. O nome original do filme é Pan, nome em inglês. Esse filme é 2015, o Peter Pan de 2015, que vai passar na temperatura máxima. Se você gostou, inscreva no canal. Vai ter mais notícias de filmes e até a próxima. TP Fan, fã de filmes e séries. Se assistir esse filme, é muito famoso. Até a próxima!